Ah, Elden Ring, nem te conheço direito ainda e já te considero pacas. Fala galera, aqui é o Belone, estamos aqui com Elden Ring. Hoje eu vou passar para vocês dicas para quem está começando, para você começar muito bem esse jogo, dicas básicas. Depois eu vou fazer um vídeo de dicas intermediárias e também avançadas para você que quer dominar esse game. Lembrando que Elden Ring está à venda na nossa loja, na Very Hard Games. Você compra ele por apenas R$ 284,90 à vista ou R$ 314,90 parcelado em até 12 vezes sem juros. Você vai fazer a compra, tá no link da descrição aqui. Você vai entrar na loja, chamar no WhatsApp, compra lá o jogo, vai receber o código, resgata na sua conta e seja feliz. Bom, vamos começar aqui com a escolha de classe. Normalmente a galera que não joga esse tipo de jogo tem dificuldade na hora de escolher qual classe, qual atributo, qual item que vai iniciar no jogo, e eu vou facilitar para vocês aqui. Não fica muito preocupado qual classe você vai escolher, não, porque o jogo depois você consegue alterar de acordo com o que você quiser. Ou seja, você pode ser um guerreiro, mago, um mago arcano, um astrólogo, profeta, enfim, você consegue misturar os estilos. Porque você vai colocando pontos, né, fazendo os upgrades nos atributos, então você consegue fazer da forma que você quiser. Eu recomendo para quem está iniciando no estilo Souls, eu recomendo jogar com uma classe mais segura, ou seja, uma classe que não exija que você tenha tanto conhecimento do jogo. Então eu recomendo que você vá com o personagem, o guerreiro, né, que seria no caso o vagabundo. É importante você se atentar aqui para a ficha do personagem, aonde você vê ali que tem um atributo com maiores pontos e isso determina como que vai ser o desenvolvimento do personagem. Ou seja, você pode criar um personagem baseado em força ou baseado em destreza, em inteligência, né, em tenacidade, enfim, fica da forma que você quiser. Mas para esse vídeo aqui nós vamos usar o guerreiro, né, que seria ali o vagabundo. Vamos começar com o vagabundo aqui, que é um guerreiro, que você pode observar ali que nos atributos dele, o atributo mais forte é a força, beleza? Bom, já na hora de escolher aqui o item de recordação, você pode. É interessante você escolher um item que case com o personagem. Por exemplo, ali nós temos a semente dourada, nós temos as cinzas. Nós temos também parte, chave espada de pedra, enfim. Cada item desse ele vai te dar algum benefício para você iniciar o jogo, tá? Essa chave, por exemplo, da espada de pedra, ela vai te dar um acesso a uma área no início do game, né? Se você for jogar com um personagem que ele tenha frascos, né? Utiliza então o item que aumenta a quantidade de frascos que você vai usar, os frascos para você recuperar a sua vida. Ah, só um detalhe: você vai morrer aqui nesse primeiro boss, porque faz parte do jogo. Depois que você ressuscitar, em vez de você ir para frente, subir as escadas e já passar pelo portão, você vai voltar e vai pular nessa caverna aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui à frente onde está esse espírito. Você pode conversar com ele aqui, ele vai te passar uma informação. E você pode pular aqui à direita. É importante você pular aqui que você vai matar alguns inimigos e vai aprender algumas mecânicas do jogo. Depois de chegar até esse caminho aqui, você vai enfrentar o primeiro inimigo mais forte do início do jogo, né? Que é o soldado de Godric. Ele é bem tranquilo de matar, você pode esperar ele é bem tranquilo mesmo. Ele tem um ataque de frente, você pode contornar ele e dar uma estocada. Ele é muito de boa, a batalha é bem de boa, mas é importante que você já pega já uma quantidade da moeda do jogo, né? E você vai usar essa moeda para fazer a melhoria do seu personagem. Então, já mata ele aqui de uma vez e segue seu caminho.
Outra dica muito importante é que quando você encontrar um NPC Cuidado, durante o mapa do jogo, durante bem. suas explorações, converse com o NPC até que, na hora que ele continuar falando, a informação que ele estiver te passando, ela comece a se repetir. Quer dizer que ele não tem mais nenhuma informação para te passar, e é importante que você faça isso para você pegar toda a informação possível do jogo, né, daquele NPC. E quando você voltar nessa área, volta a conversar com o NPC, que ele pode ter uma informação nova para te passar. Outra coisa legal também é que agora os NPCs, eles têm opções de diálogo também, ou seja, você consegue pegar mais informações. Esse, por exemplo, aqui, esse vendedor, você consegue saber a origem dele, de onde que ele veio, tal, aparece no menuzinho ali. E você também consegue pegar uma recomendação, ou seja, ele te passa uma informação que será útil na sua exploração, no seu jogo. Outra dica importante: leia a descrição de cada item, todos os itens. Entra no menu, ganhou um item novo, entra no menu, leia a descrição completa de todos os itens. Isso é muito importante. E vai te ajudar muito na sua exploração. Outra mecânica bem interessante que foi adicionada a esse jogo é a possibilidade de você ter o clima dinâmico, né? Ou seja, dia, manhã, dia, tarde, noite, chuva, vento, enfim, ficou muito massa e isso também influencia nos inimigos que aparecem no mapa. Os inimigos à noite, eles são mais fortes, tá? Então, dependendo da área que você tiver, vai aparecer um inimigo diferente naquele local. E é bom para você fazer os upgrades, fazer as melhorias nos personagens. Então, explore as áreas tanto durante o dia quanto durante a noite. Agora, outra mecânica bem interessante e fica como dica também para vocês é utilizar ao máximo o stealth do jogo, principalmente quando você chegar em uma área que tiver muitos inimigos, tiver vários inimigos ao seu redor, é importante que você utilize o stealth para você ir matando os inimigos que estão afastados e tem que prestar muita atenção no inimigo que chama a atenção dos outros inimigos, né? Você vai perceber que ele é diferente. Ele, dependendo do tipo de inimigo do local que você estiver, ele vai ter algo diferente. Por exemplo, desses soldados que estão aqui, o que chama a atenção é o que possui uma corneta grande. Então é importante você matar ele primeiro ou matar os inimigos sem que ele perceba até você eliminar ele, porque aí fica mais tranquilo para você. E limpando o mapa. Utilize muito o stealth nesse jogo, utilize bastante. Mesmo que você não goste, vai te ajudar muito e fará muita diferença durante a sua gameplay. Já a próxima dica é muito importante que você encontre o mapa. Você vai receber o mapa daquela região, geralmente vai estar perto de inimigos, igual a gente pegou esse primeiro mapa aqui, e aí você vai ter uma mais facilidade para se locomover e se direcionar no jogo, que é bem grande, né? E sem você conseguir o mapa daquela região, você vai ter bastante dificuldade. Você consegue encontrar o mapa em locais, né? Às vezes protegido, e também consegue comprar com alguns NPCs. Para fechar as nossas dicas aqui, óbvio que tinha que falar da montaria, que é uma mecânica nova nos jogos da franquia, nos jogos é ótimo, né? Nos jogos da franquia From Software, né? Nos jogos Souls-like, cara, use e abuse da montaria, tanto para exploração quanto para combate. Em determinados inimigos e chefes, você combater na montaria é melhor do que você combater a pé. Então eu recomendo que você faça os testes, né? Lute com o inimigo na montaria, sem montaria, que aí você vai perceber o que funciona melhor. Não use a montaria apenas para exploração. Assim como na hora de encarar inimigos que voam, né? Utilize arco e flecha, utilize dardos, facas, utilize magias, enfim, itens que você possa arremessar, que você possa atingir inimigos a uma média distância. Isso é bem importante.
Bom, é isso, né, galera? Espero que tenha gostado deste vídeo. Não deixe de curtir, de comentar, de avaliar. No mais, um forte abraço em todos vocês. Valeu. Já é.